Alto jacaré, cara! Deu uma porrada no Rafael! Eu dei uma cabeçada! Por isso que tá doendo, pô! Cinco! Pô, será que eu vou lá pegar prancha? Vai! Bem, né? Vai. Pô, tomei a porra cabeçada! Sai, pô! Peguei! Tá maluco, velho? Com a chave e tudo aí! Cara, olha só, cara! Olha só! Tá vindo a tsunami, cara?